Salve, salve, galera vencedora, muito boa tarde, está no ar mais um Cloud Pod. Hoje eu estou impossível, estou muito feliz, hoje está aqui conosco, o nosso amado amigo, pastor, né, pastor Anderson Santos. Mas antes disso, produção, boa tarde. Boa tarde, meu povo, como vocês estão, tudo bem? Né, você acha que hoje eu estou muito feliz? Eu estou feliz, tá. Produção, porque o pastor Anderson realmente é um grande amigo. O pastor Anderson, né, conhece toda a nossa história, né? Pastor Anderson sabe cada pedrinha que a gente passou, toda a dificuldade. Nós somos muito gratos a ele por tudo, por ter sido canal de bênção, né, de Deus para a nossa vida. E que agora ele está em Paranhos, fazendo missões. Realmente é um lugar bastante árduo, de muita luta, mas também de muita bênção, de muito aprendizado, de um povo abençoado, de um povo hospitaleiro. Eu já estive lá. E eu vou falar uma coisa para vocês, é muito amor envolvido, né? Muito amor envolvido. Então, a gente tem vontade de voltar, mas ele vai falar. Eu quero que ele fale aqui de tudo, das aldeias, eu quero falar das pessoas que vão lá, que realmente o que é missão. Que missão hoje, né, virou uma coisa meio que só no altar, que só se faz, né, missões lá no altar, ou lá nos Estados Unidos, ou na Flórida, mas não, se faz, né, missões aqui, né? Verdade. Então, pastor Anderson, muito boa tarde, bom revê-lo, né? Tava com saudade. Boa tarde, amada Val, Marcelo, Gabriel, é uma alegria estar aqui com vocês, podendo conversar um pouquinho, falar um pouco do que temos vivenciado lá no campo missionário. É sempre para mim uma imensa alegria estar aqui com vocês, pois vocês são irmãos em Cristo e são amigos da nossa alma. Eu sempre digo que existem pessoas na Terra que são raras, são pessoas extraordinárias. E vocês são essas pessoas, pessoas raras, pessoas que quem conhece de um modo mais próximo sabe o quanto vocês são incríveis. Então, eu quero agradecer esta oportunidade de poder estar aqui com vocês neste momento. Justificando que a pastora vai ser papai de novo, né? A pastora não pôde estar aqui. Pastora, eu entendo, né? Afinal de contas, a obra é grande, é no corre-corre. Mas o seu cantinho tava ali, ó. As xicrinhas que você me deu, né? Com muito amor, quando eu estive lá, a pastora fazendo palestra. Então, fiz aqui com muito amor, com muito carinho. Eu tinha que mostrar, né? Porque, afinal de contas, então a gente entende, pastor, que o corre-corre é grande, acode um, acode outro. Ela ficou muito sentida, porque ela queria muito estar aqui, poder vivenciar esse momento, falar também das experiências que ela tem vivido, mas não foi possível mesmo, porque ela teve que acudir a uma outra necessidade. A gente entende, pastor. Ah, eu tenho um presentinho aqui que eu vou incumbir né, pastor Anderson, né, de levar. Mas o pro Joshua, é isso, pastor? Joshua, é. Pro Joshua, só quando eu for lá, né? E lá a gente pretende ir logo, viu, Joshua? Logo a gente quer ir lá. Mas, pastor, e os irmãos lá sempre lembram de vocês. Ah, a Cláudia esteve lá dando uma palestra linda, falando dos conhecimentos que ela tem, e foi de muita bênção, de muita edificação. E foi um desafio, pastor. E Deus preparando, as portas estão abertas para vocês ir lá novamente, ministrar para nós, que é sempre muito bom ouvi-lo. Gente, foi um desafio, viu? Porque eu vou falar... Uma coisa é você falar aqui, né? Que é o nosso dia a dia, né, pastor? E lá eu falei, meu Deus, como é que eu vou falar com essas mulheres, né? Falar, bom, não vou ficar, né, inventa de um lado. Não, eu já vou falar do meu jeitão. E aí elas, né, bem que curtiram o meu jeitão. É isso que elas gostaram. Tua espontaneidade,
tua alegria, e isso marcou muito aquelas mulheres. Um beijo pras irmãs, né, de Paranhos, ó. Logo, logo eu vou estar aí pra gente dar altas, né, risadas, aquela, né, coxinha de mandioca. Nossa. Jamais esquecerei. A coxinha da irmã Marta. Irmã Marta, adoro coxinha de mandioca. Não esquecerei jamais. Até trouxemos, bênção, né, pastor? Né? É, pastor, mas o povo lá é muito acolhedor. A gente chega lá, pastor, fiz um pão, leva o pão. E nós íamos trazer agora, mas a irmã Marta não conseguiu fazer. Porque essas coxinhas da irmã Marta, inclusive, além de deliciosas, elas são a preparação de Deus para a irmã Marta. Ela conta que ela estava passando um momento muito difícil financeiramente, o marido desempregado, e ela orou pedindo a Deus uma estratégia. E aí ela conta que Deus impulsionou ela a começar a fazer aquelas coxinhas. E foi uma coisa tão de Deus que ela não dá conta do tanto de pedidos que ela tem. É muito boa. A gente foi lá, comeu e, olha, estamos ansiosos em, né, comer de novo. Pastor, mas eu quero que o senhor fale para mim dos desafios. Sim, querida. Quais os né, desafios que você tem encontrado lá? Porque sim, aqui é, a gente sabe que é uma outra realidade, né? Como é que é fazer missões, pastor, né? Ali no, né, no lugar longe, onde é tudo mais difícil, né? O povo é muito humilde, muito simples. Como que está sendo, pastor? Olha, amada Vânia, tem sido para nós, né? Para mim, para a irmã Elisângela, o Nicolas Mateus, nosso filho, tem sido um desafio. Nós saímos aqui de Maringá, uma cidade bem estruturada, com muitas oportunidades. Eu vivi aqui em Maringá mais de 20 anos. Nesses mais de 20 anos que eu morei aqui em Maringá, eu construí muitas amizades. E pela graça de Deus, eu tenho muitos amigos aqui. Então, eu me senti enraizado aqui em Maringá. Quando o Espírito de Deus nos desafiou a ir para Paranhos, foi para nós um desafio muito intenso de renúncia, de ter que renunciar uma cidade da estrutura, do nível de Maringá, para ir lá para Paranhos. Foi uma renúncia para mim, foi uma renúncia para a irmã Elisângela, foi uma renúncia para o nosso filho, Nicolas Mateus, que estudava aqui numa excelente escola. Ele era bolsista do Colégio Objetivo, desde do pré até o quinto ano ele estudou no Objetivo, que é uma escola extraordinária, uma escola muito boa. Então, para todos nós, foi realmente uma renúncia. Nós tivemos que renunciar o conforto, nós tivemos que renunciar a companhia dos amigos para ir para Paranhos. Mas o que nos impulsionou a aceitar esse desafio e a ir foi uma chamada de Deus. Deus nos disse que Ele nos queria durante um tempo lá onde nós ainda estamos. Lá é uma cidade pequena, uma cidade que tem cerca de 15 mil habitantes. Desses 15 mil habitantes, aproximadamente 4.800 são indígenas. Lá tem um grande contingente de indígenas. Tem a cidade e o município de Paranhos, ele é composto por mais de 8 aldeias. Então, foi para nós um desafio imenso, porque nesse contexto de fronteira, que lá também é uma cidade fronteiriça com o Paraguai, é uma cidade multicultural. Então, ali nós temos que entender a cultura paraguaia, a cultura indígena e a cultura brasileira de fronteira, que também é uma cultura específica.
Então, para nós foi, assim, muito desafiador enfrentar essas várias culturas e conseguir se conectar com aquele povo de modo a poder apresentar para eles a proposta do Evangelho. Entretanto, nestes 1 ano e 2 meses que fez que estamos ali, nós temos vivenciado grandes maravilhas da parte de Deus. Deus, por sua bondade, tem nos mostrado que Ele está conosco. Lá é uma cidade de muito desafio socioeconômico, porque Paranhos hoje tem o segundo menor IDH do estado do Mato Grosso do Sul. IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano, está o segundo menor IDH, é de Paranhos. Então, é uma cidade extremamente pobre, é uma cidade onde a condição socioeconômica é bem baixa e também uma cidade espiritualmente de intensa batalha, porque ali, por ser fronteira com o Paraguai, tem muitos feiticeiros. Lá nas sextas-feiras, que é o dia comum onde os feiticeiros fazem os seus rituais, lá todas as sextas-feiras tem os rituais de feitiçaria. Então, uma cidade espiritualmente de uma intensa batalha. Mas a boa mão de Deus tem sido conosco e tem nos ajudado a enfrentar esses desafios e a sermos vitoriosos. É, pastor, o senhor tinha me dito uma vez que, né, que a gente foi lá, que antes mesmo, né, do senhor, né, chegar lá, as pessoas já tinham, né, puxado a sua ficha. Sim. Sabiam quem era o senhor. Sim. De onde o senhor vinha, se o senhor, porque lá também tem muito tráfico, muito, né, tráfico, lá tem muito, exatamente, tráfico, e então quem vai para lá nem sonha que está sendo sondado. Sim. Né? Exatamente. E que todos que vão para lá, que vão fazer missão, lógico, eles querem saber se não vão intervir em nada. Isso. Deles e tal. E lá na sua casa, pastor, o senhor também disse, né, para nós que tem algum espaço que é do lado do Paraguai. Uhum. Né? Que lá eles, né, desovam os corpos. Sim. E que tem vezes, né, que o cheiro chega até a sua casa. Sim. Como que é, pastor, você saber que tem tanta violência, que você está sendo sondado, porque de uma forma ou outra você já está... Tem gente de olho, né? Sim. Nem vocês. E como, né, como quer enfrentar isso? Olha, Clau, é bastante angustiante. Esse contexto do tráfico lá é bastante polarizado, tanto que um dos fatores da cidade ter esse segundo menor IDH do estado é justamente pelo tráfico. Porque os traficantes que estão ali na fronteira, eles dominam aquela localidade. Eles não querem que a cidade prospere, que a cidade cresça, porque eles entendem que se a cidade crescer, se começar a ir muitas pessoas para lá, pode atrapalhar, entre aspas, os negócios deles. Então, realmente, quando alguém chega ali, conta-se que já... É, antes de chegar na cidade, tem câmeras que eles já veem a placa, eles já procuram puxar a ficha daquele carro que está chegando ali, porque eles não querem realmente que ninguém entre ali para atrapalhar esses negócios deles. Então, é muito angustiante isso. Inclusive, eu já fui ameaçado por um traficante. Eu estava com 3 meses ali, nós evangelizamos uma mulher que ela era uma das amantes de um traficante. E essa mulher recebeu o Senhor Jesus e ela não quis mais ser amante dele, porque ela queria se batizar em águas e ela não queria mais ser amante dele. E aí ela pediu o batismo, fizemos um discipulado com ela e ela chegou a dizer... Ele, o traficante, chegou a dizer
que no dia do batismo ele ia lá para matar ela e para matar eu, o pastor, que ia fazer o batismo. Então foi um dia assim também de muita aflição, e os irmãos orando e nós muito apreensivos do que poderia acontecer, mas no poder de Deus eu encarei. Quando chegou para mim a notícia, um enviado desse traficante falou: não faz o batismo dela, porque ela é uma das amantes que ele mais gosta, não faz o batismo porque ele vai te matar. Ele vai matar ela e vai matar também o senhor aqui no batismo. Eu orei a Deus e falei: Senhor, eu vim aqui com a convicção que o Senhor está nos enviando para esse lugar. Então, no poder de Deus, eu encarei o meu medo e fizemos o batismo dela. E graças a Deus, fomos vitoriosos. Porque eu vejo, pastor, que o medo, né, não é pela sua vida. Né, porque o senhor sabe aonde o senhor está entrando. Sim. O senhor sabe, sim, que é a batalha espiritual. Mas o senhor tem família. Exatamente. Né? Então, o senhor pensa na sua família. Sim, né? Exatamente. Porque muita gente acha que, por ser, né, pastor, só tem um peito de aço. Não. E não é. O né, pastor, ele tem vida. Sim. Ele tem os seus dramas, ele tem os seus medos, sim, ele tem os seus anseios. Exatamente. E que a gente vê que o senhor vai com muito afinco, né, com tudo aquilo que o senhor faz. Né, são várias aldeias que o senhor vai. Eu creio que o tempo que o senhor esteve ali, eu vejo que ninguém foi. É aonde ninguém vai. É naquelas aldeias. É realmente o senhor olha, né, de perto. Sim. E a gente vê também que o povo fica surpreso em ver alguém que é... né, que na visão deles é maior ir até onde eles estão. Então, o senhor posta umas fotos que fala: o povo é pastor no fogão de lenha, gente! O que é que ele está se achando no fogão de lenha? Né? Um chapéu desse tamanho na cabeça dele. Meu Deus do céu, vai carpidar, tá pastorando. Mas não é, o senhor vai lá onde, sim, o povo está. E como é que é a sua visão, pastor? Porque o senhor disse também que tem muita gente endemoniada, sim, e que, assim, de família. Como é que tem sido isso, pastor? Vânia, eu tenho um... Eu chamo ela de Vânia, mas é Cláudia. Pode chamar de... Ele pode chamar de Cláudia, Vânia, de Ed, de Psyll. Ele pode. Ô, Cláudia, é assim. Eu entendo que para ser um pastor, para ser um missionário, tem que ter a clareza de uma chamada de Deus. Porque tanto o pastor, o missionário, quem se propõe a ser um discípulo de Cristo, tem que ter essa chamada, porque é essa chamada divina que vai nos fazer amar as pessoas. Mesmo as pessoas com seus problemas, com seus dilemas, com as suas chatices, com as suas dificuldades, essa chamada vai nos fazer amar essas pessoas. Então, eu, pela graça de Deus, tenho muita clareza da minha chamada. Deus, por sua bondade, mudou a história da minha vida, me tirou das garras da morte, que eu tive uma experiência também muito maravilhosa com a morte. Então, Senhor Deus, me tirou das garras da morte, me tirou de um contexto familiar muito... turbulento, muito difícil. E essa chamada de Deus para a minha vida me faz amar as vidas. Então, quando eu chego num lugar, eu olho para aquelas pessoas, independente da cor de pele, independente da condição social, independente da cultura que aquela pessoa tenha, tanto a nível de conhecimento, eu amo aquelas pessoas. Então, eu olho para aquele ser humano como alguém que Cristo ama. E se Cristo ama, eu amo também. Então, eu procuro sempre me adaptar àquela realidade, que nem essas fotos que sempre eu mando, é que quando eu chego na aldeia, eu não vou chegar ali com terno, gravata, todo brilhoso, um sapato bicudo. Todo garboso. Para eles olhar para mim e isso criar uma barreira. Então, eu gosto de chegar ali na simplicidade. Eu gosto de chegar ali de um modo que eles vão olhar para mim e vão ver que é alguém que está ali para amá-los.
que eu vou poder me conectar com eles, e me conectando com eles, eu vou poder pregar o evangelho para eles e falar para eles do amor do Senhor Jesus Cristo. É, pastor, mas eu queria que o senhor falasse também das condições que essas pessoas estão, né? Porque elas estão espiritualmente, né, falidas, sim, vivem num, né, contexto que é extremo, né? Porque a gente hoje aqui, né, se falta uma coisinha, você acha ruim, sim, às vezes não é o tênis que você gosta, às vezes você... Ah, não quero comer isso. Lá não, lá é o que tem. Lá é o que temos para hoje. E aí, exatamente, eu vi também que o senhor pôs umas fotinhos lá de uma... Não sei se era uma sopa, eu não sei. E aí eu falei, meu Deus do céu, o que será essa sopa? Era uma sopa. É o caldo de índio que chama. Caldo de índio. É caldo de índio. Esse caldo de índio é um caldo que eles fazem que para nós é sopa. Só que lá, se nós falarmos sopa, eles não entendem com o mesmo conceito que nós. Tanto que eles têm também lá uma sopa paraguaia. A primeira vez que eles falaram assim, pastor, vamos fazer uma sopa paraguaia para usted. Aí é muito rico, que eles querem dizer assim, é uma delícia. Aí eu aguardando uma sopa, né? Eu gosto de sopa. Sim. Eu imaginei que era aquela sopa com bastante caldo, né? Aí veio uma forma com um bolo, era praticamente um bolo. Então, a sopa paraguaia para eles é um bolo, porque sopa para nós é caldo para é eles. Caldo. É caldo. Então, essa sopa de índio é um caldo, né, que eles fazem com muita mandioca. Adoro. E com ossos. Eles pegam, por exemplo, a cabeça de um boi, que alguém pegou aquela cabeça e jogou, porque não tem ali carne boa para se comer, eles vão raspando aquela cabeça do boi e vai pegando aquelas raspas de carne e vai colocando lá dentro do caldo. Aí eles pegam algumas coisas do mato, um maxixe que conseguem encontrar no mato, alguma coisa assim que eles conseguem encontrar no mato, que não precisa ser comprado, aí eles colocam lá naquele caldo e faz uma misturira. Ah, eu vi, eu falei, o que seria isso? Seria uma sopa, né? Mas não era, era um caldo, então. E aí, eu tive que comer, e quando eles... O senhor não pode dizer não, tipo, falar não... É que se a gente diz assim, ai, não quero... Depois volta de dieta, jogar essa... Não, não pode. Quem não quer, pode criar uma barreira, sim, com eles, né? Porque um dos desafios da missão transcultural, que é essa missão que nós saímos de uma cultura e vamos pregar o evangelho em outra cultura, tem que ter essa habilidade. Porque se a gente não se conecta com eles, eles podem fechar o coração. Então é mais acessível, mesmo sem a gente gostar, a gente comer ali o que eles oferecem, porque eles ficam felizes e a gente consegue se conectar e aquelas, né, barreiras caem e o senhor consegue chegar até eles. Outra coisa também é que o senhor falou que tem muita gente endemoniada. Sim. Que o senhor teve uns dias até que o senhor ficou bastante cansado, sim, das, né, batalhas, sim, porque é um desgaste tanto físico, sim, quanto espiritual. Né? Porque você está num lugar onde é a casa deles, né? Vamos pôr assim. Porque é um estado onde predomina mais. Né? Então, como que é esse embate, pastor? O senhor já, né, já vai sabendo, ou manifesta na hora? E aí, como que é? Na verdade, a gente já vai, de um certo modo, preparados para aquela batalha espiritual. Porque o indígena, como você muito bem falou, eles já têm uma tendência, uma linha de invocar espíritos malignos. O indígena, ele já é mais voltado a esse misticismo. Então, quando a gente vai numa aldeia, nós chegamos lá já preparados para o que pode acontecer. Então, é muito endemoniamento, e esses endemoniamentos, eles se manifestam de várias formas. Por exemplo, não faz muito tempo,
Eu estava lá numa aldeia pregando e o indígena entrou dentro do ambiente do culto com uma faca na mão, ameaçando nos matar. E eu olhava para ele e eu via que ele estava claramente dominado por um espírito maligno. Então, ali, entendendo que ele estava dominado por um espírito maligno, com aquela faca na mão, ameaçando nos matar, aí eu já levantei a mão e, no poder do nome de Jesus, repreendemos aquele mal. Então, realmente, é um ambiente onde temos que ir espiritualmente preparados, porque é mexer ali no meio do diabo. No vespeiro, né, pastor? Porque a gente vê que lá também as mães, né, fazem muitos, muitos abortos também. Sim. Enfim, é todo um contexto social que é facilitador dessas coisas. É uma realidade tão diferente da nossa. Exatamente. Clau, que assim, outro dia, eu estava lá numa aldeia chamada Potreiro Guaçu. Potreiro no Guarani seria algo assim como coxo, Guaçu grande. Então, tipo um coxo grande, Potreiro Guaçu. E aí eu vi uma indígena com um bebezinho lindo nos braços. Aí eu cheguei e falei assim, Baê Xanderera, que na língua deles é qual o nome da criança, né? Falei, Baê Xanderera, tu hijo, qual o nome do teu filho? Aí ela balançou a cabeça assim, não tienes, não tienes. E eu pensei assim, deve que ela não entendeu o que eu perguntei. Aí eu chamei uma irmã que é indígena e que fala muito bem o português e o guarani. Falei, pergunta o nome. Aí a irmã perguntou e ela respondeu que não tinha nome. A criança já nos braços dela e não tinha nome. Olha que diferença da nossa cultura, porque aqui... Nós temos uma cultura, a Elisângela está agora entrando na 16ª semana, né? 4 meses. E a gente já até tem o nome do bebê, né? Sim. Olha, menino, vai chamar Joshua. E lá nasce, porque nem todas vão para o hospital, uma grande parte dos partos acontecem ali mesmo no contexto da aldeia, tem as parteiras... E, às vezes, a mulher leva a criança para registrar depois de um tempo. A criança já está andando, falando, aí ele vai registrar. Ah, então, mas é isso é a cultura deles, né, pastor? E é interessante, Vânia, que até dentro da tua área da saúde, você como a excelente enfermeira que é, eu estava conversando com uma médica, que ela é uma médica do contexto indígena, porque lá... Até os profissionais da saúde têm que ser exclusivos para o contexto indígena. Então, tem lá o SESAI, que é a Secretaria de Saúde do Indígena, e esse SESAI que coordena os profissionais de saúde que vão atender no contexto indígena. Aí, conversando com uma médica que atende lá, ela disse que eles fazem grupos, que eles explicam sobre o controle de natalidade... Eles explicam os métodos. Ela falou que tem uma injeção. Aí, depois que explicou tudo, aí disse que ela tem que fazer a pergunta. Não pode aplicar o método sem a anuência deles. Aí, sim, disse que ela pergunta, você quer? Aí, elas falam, não, não quero. Aí, eles têm aquele monte de filhos. Os indígenas fazem muito filho. Eu até brinco, falo, os indígenas são fortes, fazem muitos filhos. Meu Deus do céu. Pastor, mas não é fácil, né? Eles têm todo um contexto que é voltado para eles. É. Toda a saúde do indígena, sim, né? E assim como nós, né, ninguém pode ser forçado a nada, né? Eles têm que ser convencidos, ensinados e tal. Mas outra coisa também que eu quero que o senhor fale é sobre os chacais. Sim, os porque chacais. Eu fiquei com a pulga na orelha. Eu falei, chacais, mas será que tem índio que come carne humana mesmo? É de verdade isso, pastor? Aí eu fiquei pensando, se eles pegarem o pastor Anderson, gente, não vai ser bom isso. É que assim, no contexto indígena, existem as várias tribos, né? Então, lá... Existe uma mescla de tribos, não é uma tribo homogênea.
Lá tem vários tipos de indígenas. E esses chacais, que eu sempre falo deles, são os indígenas mais violentos. É aqueles que, para ter acesso com eles, é muito difícil e é um alto risco. Porque eles são aqueles indígenas mais primitivos, são extremamente violentos e eles combatem a pregação do evangelho. Porque na cabeça deles, eles entendem que aqueles que se entregam a Jesus Cristo está traindo as tradições deles. Então, esses chacais que sempre eu peço oração para que Deus nos guarde deles, é que realmente eles são assim, muito violentos e eles sempre nos ameaçam lá. Aqueles que pregam o evangelho, sempre eles estão ameaçando. Pastor, eu fico olhando o senhor falando com essa calma toda, assim, e eu fico imaginando todo o contexto, né? Porque quando o senhor sai, que eu vejo que o senhor sai, né, com a Kombi, leva todo mundo, né? Vocês já saem assim, a gente vai em tal lugar, tem alguém que já conhece os, né, locais? Olha, sim, pastor, não é bom o senhor ir aqui hoje. É, tem alguém que fala para o senhor, olha, pastor, daqui dá, que não pode. Tem. Nós não entramos em lugar nenhum sem ter essa disponibilidade de entrarmos lá. Mesmo porque no contexto indígena existe também o que eles chamam do cacique, que é também conhecido como capitão daquela tribo. Então, só tem acesso àquela área quem esses capitães ou esses caciques permitem entrar. E aí, nós só entramos quando se há essa porta aberta, né? Então, acontece muito isso. Às vezes, eu falo assim, ah, hoje eu quero ir lá na aldeia Sete Cerros. Mas aí vem uma informação, olha, hoje não é bom ir, porque eles estão agitados, hoje não é o momento. Ah, então vamos deixar para uma outra oportunidade. Tem que ter essa habilidade de saber o momento de ir, de fazer as ações. Porque nós estamos fazendo lá ações evangelísticas estratégicas. Eu me movo dentro de um conceito que teologicamente nós chamamos de TMI, que é a teologia da missão integral. Então, essa missão integral é nós olharmos para o ser humano e entender esse ser humano como espírito, alma e corpo. Saber que nós temos que pregar para eles o evangelho, que nós temos que apresentar para eles o Senhor e Salvador Jesus Cristo, mas que nós também precisamos ter um olhar da alma daquele indígena que compõe a sua cultura, que compõe as suas vivências e também do seu corpo, que ele é um ser humano, que ele tem necessidades, ele tem fome. Então, essas ações que nós fazemos são estratégicas. Quando nós vamos numa aldeia, sempre a gente procura levar um docinho para as crianças, procuramos levar uma roupa, procuramos levar um agrado para eles, que aí, através destas ações, nós conseguimos pregar para eles o evangelho. É, tem toda uma ação aí, né, pastor? Isso. Porque o povo acha que a, né, missão é só quando você vai para outros países, né? E hoje a gente está vendo aí, pastor, que tem uma coisa que o povo tá se deixando levar, né, pelos gospel. Sim. Né? Então, tal cantor gospel, é muito fácil você falar, né, do amor de Jesus Cristo atrás de um celular. É muito fácil quando tudo vai bem, né? Sim. Quando você tem dinheiro, quando você tem fama. É tanto que a gente está vendo muita gente, né, caindo na fé por conta disso. Exatamente. Né? De se deixar levar, porque esse é o chamado. É onde ir aonde, né? Ninguém vai. Sim. E que dói na sua alma, porque é muito doído você sair de um, né, de um, né, contexto onde você tem todo o amparo para ir para uma terra aonde, né, você sabe que vai encontrar muita, exatamente, né, dificuldade, muito, né, vai estar sozinho, porque, sim, a gente ficou aqui, a gente pode orar. Com todo respeito,
Clau, aos paranhenses, a quem eu os amo, estou lá para servi-los. Mas lá, dentre tudo isso que nós falamos, ainda tem um outro agravante. Cidade pequena, não que na cidade grande não tenha. Tem, mas eu percebi que não é no nível que tem lá. Na pequena. Porque a cidade grande, as pessoas têm que sair cedo para trabalhar. Sim. Então, acaba tendo pouco tempo para fofocar. Agora, lá por ser uma cidade pequena, a gente adora. É muita fofoca, é muito disse-me-disse, é muita confusão, é uma coisa assim que só a graça de Deus. Então, o desafio realmente é muito grande. Nós, assim, constantemente clamamos a Deus para nos fortalecer nesse período que estamos lá. Já houve várias vezes de eu falar, Senhor, já deu. Chegou para mim, eu vou ligar para a convenção, vou falar, ó, vê outro irmão para vir aqui atender, vou voltar para a minha cidade e não dá mais para mim. E quando eu falava assim, o Espírito de Deus ministrava ao meu coração. Você não deve viver pelas tuas emoções, mas você deve viver pela fé. Porque quando nós caminhamos pelas nossas emoções, pelo que nós sentimos, as nossas emoções são vulneráveis. Então, nós sentimos algo hoje, podemos sentir algo diferente amanhã, porque as nossas emoções são variáveis. Elas mudam, né? Mas nós somos chamados a caminhar pela fé. Então, mesmo quando eu não sinto de fazer algo, se aquilo que eu vou fazer, mesmo sem sentir, é algo que vai glorificar a Deus, eu tenho que fazer, mesmo que meu sentimento diga que não é para eu fazer aquilo. Ou se o meu sentimento diz que é para eu fazer, e a palavra de Deus me mostra que não é para eu fazer, eu não posso seguir os meus sentimentos, mas eu tenho que seguir as minhas convicções. Até é agora que nós chegamos aqui em Maringá, que ontem eu estive pregando a palavra de Deus ali na Igreja Assembleia de Deus da Vida Nova, que o pastor é o meu amigo, o pastor Paulo Bom Tempo. O Nicolas, nosso filho, ele queria ir lá no Colégio Objetivo. Ele falou, pai, eu quero ir lá ver os meus amigos. Aí nós levamos ele lá. E foi uma experiência que ainda dói muito na gente. Porque eu vi que ele ficou olhando, os amigos dele lembraram dele, foram abraçar ele. Porque ele tem amigos lá que desde o pré estudou, do pré ao quinto ano. E aí eu vi que os olhos dele assim se encheram de água, né? E ele falou, ai pai, e eu lá é tão diferente, né? Então dói lá no fundo, eu falo, Senhor, meu filho poderia estar aqui na boa escola, que ele tinha bolsa, né? Que ele ganhava bolsa lá. Mas é a fé. Nós temos que seguir as nossas convicções e não os sentimentos. Né? Pastor, é muito difícil hoje o povo renunciar. É, eu acho que isso é geral, né? Falar que servir a Deus é muito fácil, mas fazer as renúncias, verdade, né? E eu fico olhando assim que muitas vezes o senhor fica triste, sim, o senhor fica abatido. Sim. E quando nesses momentos que o senhor está triste, está abatido e está sozinho lá, né? Sozinho, porque tem coisa que o senhor não pode contar para ninguém. Sim. Nem tudo que o senhor ouve, o senhor pode falar. Nem para minha própria esposa. Exatamente. Não pelo fato de eu não confiar nela. Porque a irmã Elisângela é uma guerreira. Ela é a pessoa assim, que eu confio 100%. Mas nem tudo eu posso falar para ela, não pelo fato de não confiar, mas pelo fato de preservar. Porque tem coisas que eu ouço dentro de um gabinete pastoral que eu tenho que ter uma preparação para suportar, para filtrar e transmitir para ela e para o meu filho de uma maneira mais leve. Até para preservar a estrutura emocional deles também. Né? É muito complexo, hein, pastor? Não é fácil. Não, eu tive lá, eu sei bem. E outra,
Outra coisa que a gente vê também, pastor, é que o senhor mora dentro da igreja, dentro praticamente. Da igreja. Então, assim, não moro tem... dentro da igreja. A casa dele, o quintal, é a igreja. Tem o templo, tem só um pátio e aí já é a minha casa. Pastor, como que é você... Não... Porque, né, você não acaba, assim, não tendo vida particular. Não tem. Porque, assim, tem vezes que, por mais que você ame, e eu sei que você ama suas ovelhas, a gente é testemunha disso, que você faz tudo pelas suas ovelhas, a gente liga, às vezes liga fora de hora, ele demora, mas ele responde. Né, produção? Produção não vai comentar. Mas ele responde, porque a gente é chato. Pastor, não te faz falta você ter essa... esse tempo seu com a sua família, o particular... Faz falta e é algo, inclusive, que eu estou trabalhando no sentido que se eu ficar lá mais algum tempo, eu vou ter que trabalhar muito isso. Porque o fato de eu morar ali no pátio da igreja, nós acabamos ficando assim, sem privacidade. Sim. Ficamos muito vulneráveis. Por exemplo, lá já aconteceu... De 6 horas da manhã, porque lá é uma hora menos. Sim. Então, quando é 7 horas aqui, é 6 lá. Quando é 6 horas aqui, é 5 lá. Então, 5 horas já amanheceu o dia. Então, já aconteceu de 5:30 da manhã, irmãos chegarem batendo palma e eu ter que levantar e ir atendê-los. Já aconteceu uma vez de... Era umas 2:30 da tarde, eu tinha almoçado. Aí eu atendi um irmão. Falei, ah, vou estirar minha perna um pouco, vou descansar. Aí deitei para descansar e tive um sono até profundo, que um irmão que foi lá chamou e eu não ouvi. Aí esse irmão até saiu falando para outros lá, eu fui na casa do pastor, era 2:30 da tarde, ele estava dormindo. Aí eu chamei esse irmão, falei assim, meu irmão, o senhor saiu aí falando que o senhor foi na minha casa 2:30, eu estava dormindo, e eu estava mesmo, porque eu fiquei até 4:30 da manhã atendendo um casal que estava um querendo matar o outro. Então, 4:30 da manhã eu terminei o atendimento, fui para minha casa, tentei dormir um pouquinho, não consegui. Aí eu almocei e fui estirar minha perna para poder dormir um pouco. Falei, então, quando o senhor chegar e ver... que o pastor não atendeu e que está dormindo, não é porque o pastor é preguiçoso, não. É porque enquanto muitos estão à noite dormindo, o pastor está orando, está tendo que atender emergências. Então, tem todo esse contexto. É, porque, gente, é muito... O que, por um lado, é, traz coisas boas, que, né, mata um frango, corre lá e leva para o pastor. Tira a mandioca, leva para o pastor. Faz pão, leva para o pastor. Mas tem esse lado, né, que é um... É o lado do seu particular, da sua família. E já já vai vir o Joshua aí, que vai, né, demandar muito da sua atenção, do... Verdade. Seu tempo. Né? A pastora vai precisar. Isso. Então, a gente tem que entender que você é um ser humano, né, pastor? Quando eu disse que eu preciso trabalhar isso, é que é algo que todo crente... E aí a gente destaca um pastor, quem está à frente de uma obra, quem está com a incumbência de uma missão, tem que ter muita responsabilidade com a família. Eu entendo que nós precisamos estabelecer prioridades. E dentro da escala de prioridades, primeiro é o reino de Deus. Quando eu falo reino de Deus, eu não estou falando... É a igreja como uma instituição, como uma placa que tem, como um salão onde as pessoas se congregam. Mas o reino de Deus no sentido da nossa vida espiritual. Em segundo lugar, tem que ser a família. E aí, em terceiro lugar, que deveria vir a igreja enquanto uma instituição. E o pastor... Quem está empenhado com uma missão tem que ter muita clareza disso, porque, lamentavelmente, eu já tive experiência de atender muitos filhos de pastores que um dos fatores de eles pegarem uma aversão à igreja, de eles se desviarem, um dos fatores foi justamente por se sentirem órfãos de pais vivos.
Porque o pastor ou a missionária cuida de todos os de fora e acaba negligenciando a família. Então, eu me atento muito a isso, porque eu entendo que a primeira igreja que eu tenho a responsabilidade de servir, de apacentar, não é a igreja a qual eu sou pastor institucional, mas é a minha família. De nada adianta eu cuidar da igreja institucional sem eu cuidar da minha família. Então, essa questão é algo muito sério e que realmente a gente precisa se atentar muito a isso. Pastor, a gente tem visto hoje um alto índice de suicídios entre pastores, né? Sim. Pastores que não aguentam, não suportam a vivência, né? E que muitos ainda acham que não precisa tomar remédio, que não precisa de ver nenhum tratamento, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, porque tudo Sim. pode andar junto. Sim. Porque você não é porque você é pastor que você tem um peito de aço, uma mente de aço, você isso. também tem a sua vida. Sim. E que é preciso olhar para isso. Sim. A nossa pastora, né, ela fala muito bem isso. Ela fala, gente, eu sou doida. Eu preciso tomar remédio, porque senão eu não aguento, né? E é muito legal escutar ela falar, porque ela fala, você acha que eu tenho peito de aço? Eu não tenho peito de aço, né? Eu Sim. preciso tratar a minha cabeça, o meu corpo, para eu poder Sim. estar bem. Isso mesmo. Não adianta eu falar, eu sou a pastora fulana de tal, não preciso de remédio. Eu preciso. Sim. Então, muitos eu vejo, pastor, que não tem essa clareza. É. Que pode andar a fé com Sim, a medicina junto. Com certeza. E o senhor, como é da área, né, da Sim. saúde, sabe disso. Olha, amada irmã Clau, eu olho para a saúde mental de um líder cristão, e aí envolve o homem, a mulher, um líder, quem está numa liderança cristã, o aspecto da saúde mental é algo que precisa ser levado muito a sério. Realmente, nós estamos vivendo um tempo de um alto índice de suicídio entre líderes cristãos, entre pastores, pastoras, missionários, e isso é preocupante. Quando eu olho para esse fenômeno, eu vejo ele multifatorial. Como eu tive a oportunidade de estudar na área da psicologia, eu tenho uma visão da saúde mental realmente como vários fatores. Então, é necessário investigar, ficar atento, é o que está disparando essa disfunção mental, emocional nesse líder. Se é algo exógeno, que é um termo técnico que eles usam para falar de algo interno, porque hoje a ciência já mostra que existe um tipo de depressão que ela é desencadeada por fatores neuro-hormonais. Fatores neuro-hormonais que faz com que a pessoa tenha uma depressão. Então, se essa depressão que é um líder cristão está vivenciando é um fator neuroquímico, isso precisa ser tratado. E hoje, graças a Deus, existem excelentes medicamentos que vão atuar nesses neurotransmissores que estiverem deficientes para trazer essa regulação e a pessoa se sentir bem. Por outro lado, se essa disfunção mental e emocional ela está sendo desencadeada por expectativas erradas, é preciso que esse líder cristão ele tenha clareza do que é ser um ministro de Deus, o que é de fato ser um pastor, o que é de fato ser uma pastora, o que é de fato ser alguém que tem uma chamada para representar a Cristo nessa terra. Porque eu percebo também que um dos fatores que leva muitos líderes a
ter essa disfunção emocional, a ter esse desequilíbrio mental, são fatores e expectativas erradas. O que eu quero dizer com expectativas erradas? Hoje nós estamos vendo um modelo de igreja que é aquele modelo empresarial, que é aquela ideia assim, eu vou ser um grande pastor, eu vou ser um pastor muito famoso, a minha igreja vai ser cheia de membros, e eu vou ter isso, e eu vou ter aquilo, e vai criando expectativas que nem sempre elas são reais, e elas são propostas pelo evangelho. Porque o evangelho, em momento nenhum, ele vai nos falar que nós seremos imunes às batalhas, às dificuldades, às provações, às aflições em nossa caminhada aqui nessa terra. O Senhor Jesus, em João 16 e 33, ele claramente falou, no mundo tereis aflições. Ele não disse, aquele que está em mim não vai ter problema nenhum mais. Pelo contrário, ele disse, no mundo tereis aflições. Porém, tende bom ânimo, pois eu venci o mundo. E nós cremos que pela fé em Cristo, nós também podemos vencer. Mas enquanto nós caminhamos nessa terra, nós estamos sujeitos às aflições, nós estamos sujeitos às enfermidades, nós estamos sujeitos a passar dias maus, nem todos os dias serão dias bons. Então, quando as nossas expectativas estão no lugar errado, essa frustração pode ser um gatilho para desordenar as nossas emoções. Então, eu conheço líderes cristãos, pastores, que colocam uma expectativa em serem famosos, em terem uma fama, em terem muito conhecimento do homem no local que ele está. E se isso não acontece, ele começa a ficar frustrado. Ah, porque eu não consegui comprar uma rede de televisão. Ah, porque eu não consegui ter o mega templo maior da cidade. Aí começam a entrar nessa frustração, dá lugar para o diabo, que começa a mexer na mente deles a ponto de chegar a esse extremo. Então é necessário averiguar o que está disparando essa disfunção mental e emocional para tratar do modo correto. E muita gente acha que pode, né, levar no peito isso, que sim, não é, né, o que não é verdade. Gente, eu ficaria horas conversando com o pastor Anderson aqui, eu ficaria horas. Perguntas, tá. Produção? Não, a Cíntia falou, amiga Cláudia, faltou você no culto ontem. Ah, ontem não deu, produção ontem fez hemodiálise, e aí o pastor sabe que o dia que ele faz diálise, ele fica, a pressão fica baixa, então é... Né, mas Deus sabe. E a irmã Cíntia é uma bênção. A irmã Cíntia é. É irmã... um vaso cheio do Espírito Santo. Uma a mulher irmã guerreira. Cíntia é. Pastor... Conheço a Cíntia há muitos anos. Caminhamos juntos enquanto servos do Senhor. Tive a alegria em servi-la como pastor. E a Cíntia é uma bênção. A Cíntia, ela é alta em estatura e de um coração muito grande. Ela é. Uma bênção de ela, Deus. Tem hora que ela manda umas coisas pra gente, assim, acho que ela tava ela, olhando, marido, assim. É, todos eles, Ney, né, pastor? Uma bênção, um dia passou aqui na frente, parou. É desse modelo. Pastor, eu queria que o senhor, né, pra gente, né, finalizar, eu ficaria horas. Ah, eu, se eu quiser, nós, eu fiquei aqui preocupada com as outras ovelhas, mas se ele não se preocupar, pra não, mim tá tudo vamos bem. Falar mais um pouco, então, tá bom? Então vamos falar sobre missões. Isso, eu gostaria só, se possível, voltar um pouquinho atrás, que nós estávamos falando sobre... os líderes, né, sobre os pastores. Isso. E aí nós falamos um pouco da saúde mental. Olha lá o pastor lá, ó, todo se achando ele. Ó. Olha, ó, essa foto aí, que linda. Ó. Esse senhor, ele é um cacique da aldeia Paraguaçu. Então, o cacique é o quê? Ele é o mais antigo da aldeia. Então, esse senhor aí, ele tem uma autoridade lá na aldeia.
É ele que diz sim, ele que diz não. E essa oca que está aí atrás é a casa dele. Grande, é, né, pastor? É literalmente uma oca, ó, bem ajeitada. E não chove dentro nada. Então, eu pensava isso também, mas não chove dentro. Eu achava que era muito quente, mas eles acabam se adaptando, porque é aquilo que nós falamos inicialmente. É cultural, né? É o que, né, eles têm. Tanto que, ó, imagine no calor... Ai, os meninos! E olha que interessante essa foto. Ó, eu fiquei olhando essa foto e ela me chamou muita atenção dentro de vários aspectos. Um deles que é que a maioria daquelas crianças estão rindo. Estão. E olha que interessante, elas estavam com uma bolinha na mão. Sim. E elas jogavam a bolinha e um corria atrás do outro para pegar a bolinha. Olha a alegria delas. Felicidade. E quanta gente que tem tudo, é, tem o PlayStation, tem não sei o que e não valoriza. Essa alegria que eles que têm. Que eles têm. E essa é a igreja do pastor. É, essa, eles são... Oh, essa aí é a sede, é a sede de Paranhos. Essa é a sede lá. Quando chega... Fomos lá na sede, nós somos desses, né? A gente foi lá. E assim, é um povo incrível, pastor. É um povo querido, né? É um povo simples, um povo fervoroso, um povo que busca realmente viverem o evangelho. Pastor, a pergunta que eu vou fazer é meio capciosa. Fica à vontade, pode perguntar. Pastor, o senhor vê, né, lida com muita gente. A fé desse povo, ela é maior, muitas vezes, do que o contexto que eles vivem. O senhor vê que Deus age mais lá, né, do que aqui? Eu creio que sim. Por quê? Por exemplo, eu costumo sempre dar um testemunho que eu vivenciei no estado do Acre. Eu estava, isso já faz uns 10 anos, no estado do Acre, pregando a palavra de Deus. Eu fui fazer uma visita para um presbítero da igreja e uma casa muito simples, na época, chão de vermelhão, uma casa de madeira. E aqueles irmãos me receberam ali com muito amor. E aí, conversando, a irmã falou assim, ah, eu vou lhe passar um cafezinho para nós. Aí ela se dirigiu até a cozinha, onde ela passava o café, e de repente nós ouvimos ela falando em línguas, assim, muito alto, como estava muito alegre. Aí ela veio tremendo, serviu o café para nós e falando em línguas e trêmula. Aí eu vendo isso, eu falei, que maravilha, irmã, tá assim, muito alegre espiritualmente. Quando nós bebemos o café, Deus soltou a língua dela, e ela deu testemunho. Ela disse que ela ferveu a água e quando ela pegou o pó para colocar para fazer o café, não tinha o pó de café e eles não tinham dinheiro para ir na venda comprar o pó. Aí diz que ela orou, falou, Senhor, teus servos estão aqui, eu falei que ia passar um cafezinho para eles. Como eu vou chegar lá agora? E disse, ah, não tem café. Senhor, tem misericórdia. Ela conta que Deus falou para ela, pegue essa água e coloca no coador que eu vou fazer virar café. E ela, pela fé, colocou a água no coador e virou café. Então, o que, que eu quero dizer com isso? Ela não tinha acesso ali a comprar o café. Então, o único recurso que ela tinha é o recurso realmente da fé. Diferente de nós aqui, que com todos os nossos apertos... Mas a gente precisou de um café, a gente vai lá no mercado e compra. A gente não vai precisar ativar uma fé para clamar a Deus para aquela água se transformar em café. Então, nesses contextos, eu entendo que sim, se vivencia o sobrenatural justamente porque o acesso ao natural não é tão fácil. E onde o acesso ao natural não é tão fácil, a gente vivencia mais o sobrenatural. Qual foi o maior, né, milagre que o senhor vivenciou lá? Tem que você fala assim, não, esse eu vou contar aonde eu nesse passar. Contexto agora. Isso. Lá em Paranhos. Foram vários milagres que nos marcaram muito. Porém, um que eu vou levar para toda a vida foi a libertação de uma mulher
que ela era dominada por uma legião de demônios. E ela já tinha passado em todas as igrejas da cidade. E esses demônios que possuíam ela não saíam, justamente porque ela tinha situações e feridas na alma dela que dava legalidade para essa manifestação maligna. E aí nós conhecemos essa mulher, nós acolhemos ela, começamos a ministrar para a alma dela, começamos a mostrar para ela dentro da palavra o que ela precisava renunciar, o que ela precisava liberar perdão, o que ela precisava pedir perdão, o que ela precisava acertar na família dela. E aí ela foi liberta e hoje ela vive uma vida livre em Cristo. Isso foi muito marcante para nós, porque quando nós conhecemos essa mulher, ela sofria muito devido a essa manifestação maligna. E os demônios manifestavam nela nos mais diferentes horários. Às vezes dentro do trabalho ela endemoniava. Às vezes de madrugada ela acordava e endemoniava. E não conseguia dormir em paz, perturbada, porque os espíritos malignos ficavam acuando ela. Então, para mim, foi um milagre muito especial. Foi muito especial. Aliás, são vários, né, pastor? Porque a gente vê que Deus age de muitas formas, né? Usa as pessoas, a gente tem vivido coisas que a gente não esperava, né, viver. Mas Deus tem, né, tem dado para nós. Aí, Vânia, perdão, querida, não, só para voltar um pouquinho. Pode voltar. Que eu sinto de falar isso, a questão do líder dos pastores, a saúde mental. São vários fatores que levam um líder cristão, pastor, que estamos falando dentro do contexto cristão, ao adoecimento mental. E um deles é a falta de amigos. Muitos líderes cristãos, muitos pastores, eles se colocam num pedestal. Sim. E eles não deixam que pessoas se aproximem deles e que venham a ser amigos. Eu gostei muito dessa tua fala, não tive ainda a honra de conhecer, né, a pastora. Pastora Kátia. A pastora Kátia, mas me chamou muita atenção ela falar isso, ela porque fala. Isso é bom. Ela quando fala. O líder se coloca num pedestal e ele se apresenta como um anjo, isso é muito perigoso. Porque aí, em qualquer momento em que ele fale, vai frustrar uma visão que ele mesmo colocou. De um anjo. E todo líder cristão, ele não deixa de ser humano. E ele não tem esse peito de aço e nem Exatamente. Essas veias de concreto. Então, ele tem que se colocar como um ser humano, que precisa também de amigos, que precisa de desfrutar de amizades. Eu, graças a Deus, uma coisa que Deus sempre me abençoou foi com amigos. Eu tenho amigos para a vida, que nem vocês. Nós são meus nós amigos aqui, para a vida, amigos por toda a eternidade. Mas... amigos que a gente pode ser quem nós somos, pode. Um humano, né? É, porque muitos pastores acham que por eles terem um cargo, né, de líder, eles não podem sorrir. Exatamente. Eles não podem estar num dia ruim, eles não podem falar, poxa, hoje eu não queria orar por ninguém, hoje eu queria receber oração. Sim. Então, eu acho que é muito importante que, né, que ele não deixa de ser humano. Tem líderes cristãos que eles acham que eles se colocam numa condição para as pessoas achar que eles não têm sede, não têm fome, não caga, não urina, não faz sexo com a esposa não. ou com o marido. Não, e não. é um ser humano. Não acorda de mau humor, não tem bafo, não briga com a mulher. Não é, produção? É, ué. É muito bom saber, não, poxa, o pastor Anderson... O senhor passa raiva, assim, tem um momento que o senhor fala assim... Ai, que vontade. Passo sim, Vânia. Já teve vontade de falar assim, acorda, fininho. Já teve. Nosso Deus, sempre tem aquela vontade assim, ai, se eu pudesse abrir essa cabeça e colocar lá dentro. Pastor, já teve aquela briga, né, porque...
né, pastores vão muito assim naquelas brigas de, né, casal, que às vezes um quer pegar o outro, arrebentar o outro no pau. E aí você vê que no final não valia nem a pena, porque sim, começa do nada. Eu e a irmã Elisângela, nós temos assim uma cultura matrimonial, que isso é próprio nosso, né? Quando eu não estou bem, ela percebe que eu não estou bem, que eu estou ou abatido, ou estou enraivecido, eu me calo. Eu me calo. Eu sou muito comunicativo, eu gosto muito de falar, mas quando eu me sinto assim, que eu tô querendo me irar, ou que alguma coisa não tá bom, eu me calo. Aí quando ela me vê no meu canto assim, calado, ela já entendeu que não é o momento dela vir e querer falar, ela guarda o momento de eu melhorar pra gente conversar. Porque lá no começo do casamento, quando ela me via assim, ela vinha, poderia ter um choque muito grande, porque eu já não estava bem e ela poderia falar algo que geraria uma interpretação errada e poderia isso não ser saudável. E né? Quando então, é que ela está... Gente... E quando ela está virada, ela que você acorda é assim, não é bom não mexer hoje, enquanto, não, hoje ela não está boa, não. Enquanto eu me calo, ela já fala demais. Aqui, ó, eu fico quietinha. Ai, que ranço! Quando você quer brincar com a pessoa e ela não fala nada, gente, isso me irrita. Eu acabou? Quando eu vejo ela falando, eu falo, olha, a Elisângela hoje não tá não bem. Não tá pra brincar. É melhor não mexer com essa pessoa hoje, que dá ruim. Não, mas o pastor Anderson, ele é assim, às vezes eu chegava lá na salinha dele, e aí eu... Amada. No final da frase, sempre diz, amada. Aí, né, produção, eu irada na força do ódio, querendo brigar, né, e ele... Acabou, Jéssica? Ai, que ranço! Ai, que ranço! A gente nem né, brigar sozinho, não dá graça, eu te entendo. Eu acho que ela falando sozinha. Ai, pastor, mas eu vou falar pra vocês. Mas é assim, isso é melhor. Às vezes é melhor mesmo... É, porque se um tá nervoso, falando, e o outro quer falar também, não vai ter um diálogo. Vai ter ali um conflito. Porque aí um vai falar B, e o outro vai entender X, e pode ter ali uma explosão que não é saudável. É. Bom, pastor, agora eu vou entrar. O senhor tinha falado sobre esse negócio de... Deixa eu pegar o microfone. E a voz do além. Agora, hoje a voz do além quer falar, Gabriel. Vai vendo. O senhor tinha falado sobre a questão de liderança, essas coisas, né? Dá um exemplo que, assim, a pastora Cátia, quinta-feira, né, amor? Foi. É, ela não subiu no... Ela falou, não tô bem. Ela falou, não tô bem, ela não subiu. Ela falou assim, hoje eu vou ser intercessora. Ela que ficou intercedendo, ela pegou a salva. Que bênção. Ela falou pra nós que ela não pode esquecer de onde ela veio. Saiu. Que maravilha, parabéns pra ela por essa postura. Porque assim, ela... De entender que se ela não tá bem, ela não tem que estar ali. Exatamente. Fazendo algo que ela não tá bem pra fazer. Que ela pode fala... sentar ali e receber. E receber. Tem muita gente que acha o jeito dela... É muito brabo, porque ela fala assim, sem filtro. Ela não eu... é... Então, o Biel tem medo dela, porque ela fala sem filtro. Que, filho, aquilo ali é tobogã, só vem, vou sem escala. É do jeito que vem... A palavra ali vem sem escala. É. Só vem pá. Aí ela falou assim, ó, Cláudia, é o seguinte, Deus colocou dois opostos pra você não fazer comparação. Porque você é calmo demais, ela não, do jeito que vem, vai sem escala. Entendeu? Ela mete o louco. E assim, é esse jeito dela, né, de falar e de não ficar passando pano. Fala, gente, eu acordo de mau humor, às vezes eu não tô afim de vir, né, de pegar, mas eu venho, porque eu sei que a minha dependência é do Senhor. Aleluia. Então, ela sabe que tem muita gente que não gosta desse jeito dela. E tá tudo bem. Então, assim, ela escuta, né, muita coisa. A gente tem as Déboras, que é toda terça-feira. E maravilha. É um culto, né, voltado só para as mulheres. E ali é debatido de tudo. Então, ali ela fala sobre tudo. Então, às vezes, ela fala, gente, tem mulher que é muito mimizenta.
Então, vocês têm que aprender que tem vez que você precisa mudar. Sim. Então, como que eu vou sair, entrando, né, nesse fato de, né, missões, vou pra rua, pra casa de todo mundo e largo a minha casa. Sim. Aí a minha casa fica suja, a minha casa fica, né, mas eu tô fazendo o quê? Missões. E aí, depois culpa a Deus quando as coisas não dão certo. Então, nesse momento, eu acho muito legal, pastor, porque a pastora, ela põe tudo muito claro. Que bom. Então, ela abre coisas assim que a gente precisa, às vezes, tomar aquele chacoalhão, né? Isso. Porque a, né, pastora Elisângela, meu Deus do céu, primeiro ela cuida tudo lindo da casa dela, é uma coisa, né? Você vai na casa dela, aquele coisa assim, aí depois ela vai pra obra. Sim. Então ela tá mostrando pras outras mulheres que tem como. Sim. Que a gente, né, começa em casa. Exatamente. O nosso, né, ministério começa em casa. Sim. E abordado vários temas. Que maravilha. E quando ela fala que ela é um ser humano, que ela também está sujeita às mesmas dores. Sim. E que ela, assim, ela não gosta e muito. E aí ela se conecta até Exato. Melhor com as irmãs a qual ela está servindo. Exato. Com a pregação da palavra, com o aconselhamento. Eu lembro que uma vez nós fizemos um encontro de casais, e eu me lembro que nós trouxemos um casal, que eles estavam há mais de 40 anos casados, e aí quando o irmão pegou o microfone e falou assim, olha, eu agradeço a Deus, porque fazem mais de 40 anos que eu estou casado, e eu nunca pensei em separar da minha esposa. Aí ele parou assim, eu vi que muita gente ficou pensando, ah, esse irmão tem um casamento assim maravilhoso, o que que ele vai entender das nossas lutas? É. Aí, de repente, ele falou assim, mas de matar, eu pensei assassinato várias vezes. Assassinato a sangue frio várias vezes. Então, pastor, eu vejo... Aí ele se conectou com a realidade dos demais. Porque, né? O povo acha, pastor, que vocês não têm as suas, né, divergências. As pessoas acham que vocês não têm os, né, problemas financeiros. A pessoa acha que você está todo dia felizão. Né? E não é, o senhor é uma pessoa normal. E as pessoas não entendem isso. Verdade. Pastor, o senhor tem alguma mágoa? Não, Vânia. Graças a Deus, não. Porque eu aprendi desde muito cedo, na Santa Palavra de Deus, que a mágoa, ela é muito perigosa, porque a mágoa, ela cria raízes. E uma vez que a mágoa se enraizou, ela nos priva, ela nos impede de recebermos a graça de Deus. Então, eu tenho, pela misericórdia de Deus, uma habilidade de que mesmo que algo me ofendeu, eu consigo liberar o perdão e tocar a vida para frente. Eu não fico fixo àquela situação, preso àquela situação. Eu oro, coloco nas mãos de Deus e sigo em frente. Então, mas não isso não te impede, mágoa, assim, de ter que digerir algumas não, coisas. Com certeza, isso não é automático. Não. Isso não é uma coisa assim, recebi uma pancada agora e agora mesmo já liberei o perdão, está tudo bem. Não, existe um período de entender o que aconteceu, de colocar diante do Senhor em oração, de passar pelo período da raiva, porque você é ser humano, pastor. O apóstolo Paulo, ele escreve aos Coríntios sobre uma situação que a igreja estava vivenciando, e ele chega a dizer assim, que ele ia entregar aquela pessoa a Satanás. Então, veja como ele demonstra ali que ele estava assim já no limite com aquela situação. Porque ele fala assim, olha, eu vou entregar essa pessoa para Satanás. Faz aí o que você quiser. Pode fazer, eu tô nem aí mais. Então, há momentos que realmente a gente chega nesse nível, né? Que a momento eu vou dar vontade de entregar já. Deus, é o seguinte, só o senhor na obra, não me põe mais nesse rolo, não. Pastor, dentro da sua salinha acontece muita coisa, sim, né? O senhor ouve muita coisa.
trava várias, né, batalhas ali, porque parece que quanto mais o tempo passa, mais as pessoas vão ficando difíceis de lidar, né? Então, às vezes não consegue ter um, né, consenso entre, né, casais, filhos de pais que não se dão, né? Então, e que são crentes, né? E que tem, sim, muita juventude aí que está, né, que tá órfão de pai vivo. Sim, nessa, né, questão, como que você blinda o seu filho? Porque o Matheus é encantador. O Matheus, ele tem uma personalidade. Ele é uma bênção. Até você falou que quando você foi, né, daqui, ele não queria, ele estava irredutível, te bloqueou no WhatsApp. Uma experiência muito dolorosa para mim, foi mesmo. Como é que foi? Você recebeu o bloco do seu filho, falou, não quero falar com você agora. Foi muito difícil mesmo. Agora, com o Nicolas Matheus, Deus me deu uma sabedoria para eu me conectar com ele. Então, desde que ele estava no ventre da Elisângela, assim como eu procuro já fazer hoje com o Joshua... O senhor conversa com, né, com o Joshua? Converso. O senhor fala, e ele, né, responde, ele dá chutinhos. Dois chutinhos para sim, um chutinho para não. Então, eu converso... Procura, assim, dar muito carinho para eles. E o Nicolas Matheus, desde pequeno, eu sempre tive um diálogo muito aberto com ele. Então, eu sempre procurei ter momentos de qualidade com ele. De sentar, ouvi-lo. Né? Quando ele estava na escola aqui, tanto lá agora, eu vou buscá-lo na escola, eu levo... Aí, como foi, filho? O que você estudou hoje? Ah, foi bom. Mas bom como? E vou tentando ouvir os detalhes para eu me conectar com ele. Então, esse diálogo aberto com ele tem sido uma ferramenta muito importante. Porque eu não blindo ele no sentido de querer tirar ele da cena da vida. O que, que eu quero dizer com isso? Que às vezes os pais cristãos, eles acham que eles vão preservar os filhos se colocarem eles numa redoma de vidro. E isso não funciona. Eu procuro mostrar para o Matheus o que é a vida. Nas fases de desenhos. Que existem as fases. Tem fases que eles gostam de um desenho, tem fases que gostam de outros. Aqueles desenhos que eu via mensagens que nós chamamos subliminar, que é aquelas mensagens que estão nas entrelinhas, estão por trás das atitudes, ou mesmo aquelas explícitas, eu procurava conversar com ele. Filho, isso aqui não é legal por causa disso. Então, existe isso na vida, o mundo é assim, mas você tem que entender que nós cristãos, nós cremos diferente, a nossa fé na palavra de Deus nos diz isso, e vou explicando para ele, preparando ele para a vida, para quando ele se deparar com a realidade do mundo, ele ter capacidade para ele discernir entre o certo e o errado. Então, isso tem sido... É muito importante entre nós. Tanto que eu e o Nicolas, a gente conversa de tudo. Eu lembro que chegou a fase que ele perguntou para mim como que surgia o filho. Aí eu não inventei. Não, foi a cegonha, filho. Foi a cegonha. Eu não inventei nada de não cegonha. Não cola mais hoje, de né, semente, nada não disso. Cola cegonha. Eu simplesmente entendi o momento dele e falei, filho, nasce o filho... Através da união do homem e da mulher. Tá bom, pai. Passou mais um tempo. Aí ele falou, mas como que funciona isso? Aí eu fui explicando até chegar o momento que ele já tinha como assimilar. E eu falei claramente com ele. Falei, meu filho, o homem tem o pipi. A menina tem a pepeca, o que eu sempre ensinei para ele. Falei, então, tem a junção entre o homem e a mulher... E aí sai uma semente de dentro do homem que vai gerar o filho. Então, sempre fui assim muito claro com ele, não procuro esconder nada dele dentro do que ele pode assimilar.
E eu percebo que isso tem sido muito importante. Pastor, o senhor não tem medo que o povo tentem, como que eu vou dizer, comparar vocês dois que cobrem, né, do Nicolas a mesma postura que o senhor tem com as coisas, que ele tem que ser igual o senhor? Porque acontece muito, né, que o pai é fulano de tal e tem o filho. Então, o filho tem que ser igual o fulano de tal, pensar igual ele. Como é que o senhor prepara o Nicolas para isso? Eu preparo ele no sentido de que ele seja, acima de tudo, temente a Deus. Então, eu mostro para ele que o caminho de temer a Deus, que não é ter medo, temer de reverenciar e honrar. O caminho de temer a Deus é o caminho que nos faz sermos abençoados. Partindo desse temor a Deus, ele pode ser o que ele quiser, no sentido daquilo que ele vai seguir na vida. Por exemplo, não é porque eu sou pastor que eu quero inculcar na mente dele que ele tem que ser um pastor. Então, mas pode isso ser o povo amanhã... já não faz? O povo já não cobra dele que ele seja um... Já aconteceu de alguém... Ah, mas o filho do pastor vai ser pastor e... Só que eu sempre tive, assim, muito claro com ele, eu e a irmã Elisângela, que ele precisa ser temente a Deus. Agora, se ele tiver uma chamada para ser pastor, amém. Mas se ele tiver uma chamada para ser um enfermeiro, se ele tiver uma chamada para ser um engenheiro, se ele tiver uma chamada para ser um médico, se ele tiver uma chamada para ser um advogado, ou qualquer outra profissão, que ele vai exercer a sua profissão, porém, como um homem temente a Deus. Entendi. Porque eu não concordo de que o filho tem que ser exatamente que os pais são. A extensão dos pais. Isso não é saudável emocionalmente. Cada ser humano, ele tem a sua chamada, ele tem a sua vocação e ele é livre para escolher aquilo que ele quer seguir na sua vida. Então, mas ele já chegou, né, alguma vez assim para você, falou, pai, aconteceu isso, e eles acham que eu sou o senhor, que eu vou agir como o senhor age, vou ter essa paciência. Porque ele... porque acontece, pastor. Às vezes, o povo espera que o Nicolas tenha as mesmas, né, postura que o senhor tem, de ouvir, de peneirar. E ele é um jovem, ele é um adolescente. Então, ele tá assim com os neurônios ali, né, tá batendo. Então, ele já chegou, né, pro senhor alguma vez e falou assim, dessa, né, comparação? Não, até o momento ele não chegou assim, com nenhum caso específico assim. Mas eu já percebi algumas ações, até dele falar assim, pai, eu não sei se eu vou ser pastor. Ele falou assim, eu quero sempre ser crente, mas eu não sei se eu vou ser pastor. E eu falo, filho, você não precisa ser um pastor. Se você tem uma chamada de Deus para ser um pastor, amém, o papai vai ficar muito feliz. Mas se você não tem essa chamada, também não tem problema nenhum. O papai vai ficar feliz e saber que você é um crente temente a Deus. Entendi. Aí o senhor deixa para ele, né? Para ele decidir. E o que isso é muito bom, né, pastor? Porque hoje o povo quer que seja uma extensão... Né, dos pais, e que não é, porque cada filho... É perigoso, cada um tem uma vocação. Pode ser que ele tenha uma vocação para uma outra área, onde ele pode glorificar a Deus dentro dessa área. Sim, né? Claro. E quanto à mãe? Como é que a mãe vê nesse... porque já está ficando mocinho, né? Daqui a pouco... Já está ficando mocinho, inclusive esses dias. Eu fiquei tão sentido, porque eu tenho muita liberdade com ele. Olha, Matheus. Então ele se troca assim, perto de mim. A gente fica assim, com toda a liberdade nós dois. Aí outro dia eu vi que ele já estava com pelinho. Ah. Ai, mas aquilo me doeu no coração. Falei, não acredito que ele está ficando mocinho. Falei, ai, já tá ficando mocinho. Aí, ai, pai, para. Eu falo, já tá ficando mocinho. Aí eu falo pra ele, falou, cuidado. Ficar as irmãzinhas querendo te beijar, esse negócio de ficar, você cuidar. Ele falou, não, pai, não, não, tem isso não. E a pastora, como é que ela... Porque ela vai ter duas fases diferentes, né? Ela vai ter a fase do aborrecente, que é aquela fase...
né? Que parece que os neurônios ficam fora do lugar, né? E vai ter a fase do bebezinho. É, do bebezinho. Como é que vai ser, pastor, para lidar com essas duas realidades vai aí? Vai precisar de muita graça de Deus. Vai, pastor. Tanto que para nós termos esse outro filho, foi realmente outro desafio. Porque depois de 12 anos, né? Se a gente fosse pensar muito, a gente nem ia querer ter mais. É porque a gente acompanhou toda a história, a gente sabe que vocês tiveram uma perda. Eu queria ter tido uns 3, 4, porque eu acho um filho só pouco. Meu Deus, pastor! Eu acho pouco, eu fico pensando nele assim, lá na frente, se ele não tivesse um irmão, uma irmã, né? Então, ainda bem que o senhor, né? Eu queria ter bastante filho. É. Não vou falar nada, não. Deixa pra lá. Né? Então, pastor, a gente vê que o Nicolas, ele tem uma, né, mentalidade bem, bem feita, assim. Ele, é uma ele entende. Ele é inteligente, e, assim, muito inteligente. O dia que ele soube que era outro, né, menino, eu vi a felicidade dele e falei, meu Deus, o menino tá mais alegre do que ele tudo. Ele ficou muito feliz. É porque ele já estava esperando, né? Não teve ciúme, não rolou ciúme. Não, ele falava que ele não queria que fosse uma menina. Ele sempre falou que queria que fosse um menino. Eu achei que era menina. Eu também, eu achava. Então, aí eu até falava para ele, não, filho, mas se Deus preparar uma menina, vai ser bênção também. Falei, nós vamos chamar de Radassa. E ele falou, ah, pai, mas eu quero um menino. Falei, ah, então tá bom, que Deus mandar vai ser bênção. Quando ele soube que é um menino, ele ficou muito feliz. Inclusive, nós soubemos, porque nós fizemos a ultrassonografia com a dona Vera. Aí a dona Vera fuçou e não conseguiu ver. Ela falou, olha, a perninha tá cruzada e não tô conseguindo ver. Aí nós saímos lá do consultório dela e nós temos uns amigos em Ponta Porã. Aí a irmã Ana Flávia falou, já sabe o que é? Falei, olha, a Vera não conseguiu ver. Não, então a gente vai descobrir, eu vou fazer o exame de sangue. Falei, ah, eu não vou fazer. Falei, ela disse que na próxima consulta ela consegue ver. Falei, eu vou esperar. Ela falou, não, vamos fazer. E eu achava que a sexagem era um exame muito caro. E hoje não está tão caro. Não, não está. Lá tá, em Ponta Porã, tá R$160. Porque antes era caríssimo. Sim, sim, exame, sim. Né? Era bastante caro. Aí ela fez a sexagem fetal e aí na sexagem deu o menino. Que dizem que é 98% de probabilidade de ser, né? Nada é 100%. Nada é 100%. A gente se assustar, assim, ia chamar de Joshua o tempo todo, né? Joshua, quando nasce a Radassa. Não, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Misericórdia, né? Pastor, uma delícia conversar com o senhor aqui, pastor. Mas dizem que uma quando delícia. É menino, é mais difícil de errar. Porque a sexagem fetal é a partir dos cromossomos. Sim, sim. Como o homem é XY e a mulher XX, então se eles veem um Y, eles vão dizer, tem um menino, porque tem um Y, tem um Y aí na corrente sanguínea da mulher. Então é mais difícil errar de não ver do que dizer que viu e depois não ser. É exatamente isso, mas tá lá o Joshua firme e forte. Ele tá para nascer quando, pastor? Olha, se Deus permitir de ele vir a termo, né, nas 40 semanas, a previsão é final de abril. Final de abril já tá aí, tá pertinho. Final de abril. Passa e já tem mudado rápido, muita coisa, pastora, assim, né, pastora tem se, né, se segurado um pouco ou nada? Tá levando a vida normal? Não, eu tenho, assim, procurado a frear ela um pouco. Aí eu percebo também que altera muito os hormônios. Sim, né? Nossa. Então, eu percebo que, às vezes, ela acaba ficando um pouco mais agitada devido a essa explosão hormonal. Mas, graças a Deus, ela está tá conseguindo seguir. E vai nascer firme, amém, forte. Amém, vai correr muito. Se vai Deus permitir, vai nascer aqui em Maringá. Em nome vai de ser Jesus. Outro maringaense. Maringaense. Eu vou vacinar essa criança. Em nome do Senhor, só com 2 meses eu vou ver aquelas perninhas grossas. Por falar em vacina, o Nicolas tinha um medo de vacina. Ele tinha um medo de vacina, que as primeiras vacinas dele, tadinho. Ele era bebezinho, depois que ele cresceu um pouco mais,
Aí eu tinha que segurar ele assim. Ele chorava, chorava, era um medo. Mas olha, pastor, isso é com todas as crianças. São as mais terríveis. De 2, de 4, de 6, de 1 ano e 3. De 4 anos as crianças choram muito porque dói. As pessoas falam, mas é necessário. Então tem que vacinar as crianças, viu? Tem que vacinar nessa faixa etária. Pastor, pra gente finalizar aqui, eu queria que o senhor falasse resumidamente sobre missões. É para o senhor, o que é missões? Missões é um mandamento de Cristo. Missões é a tarefa da igreja. Missões não é feita pelos governos. Missões não é defendido por nenhum partido político. Missões é a tarefa exclusiva da igreja. Toda igreja, ela deve ter uma visão missionária de alcançar povos que têm mais dificuldade ao acesso ao evangelho. Então, missões, para mim, é a essência da igreja, porque a igreja, ela está nessa terra como uma agência do reino de Deus. Então, se a igreja ela não tem uma visão missionária, ela não faz missões, ela não contribui com missões, ela não investe em missões, ela está deixando de ser o que Cristo criou ela para ser. Amém. Pastor, um bate-bola bem rápido aqui pra gente. O que vier na sua mente? Tá. Não pode pensar muito não, tá? Medo. Medo de perder minha salvação. Ansiedade. Quando eu vejo meu filho angustiado. Frustração. Quando eu vejo alguém que não consegue compreender o que Deus tem para ele. Dou um boi, né, para não entrar, mas dou uma boiada para não sair. Quando eu me proponho a ministrar libertação para uma alma. Quem você mandaria para uma ilha deserta? Passagem só de vida. Eu não quero falar nada, não. Mas eu mandaria muita gente. Olha, quem eu mandaria para uma ilha deserta? Uma ilha deserta. É. Eu tenho alguém que eu mandaria com passagem só de ida. Eu mandaria. Olha, Vânia. Pula. É, esse um pra eu falar é difícil, viu? Olha o pastor Saboneto! Família. Família é o que está escrito ali, a tradução do amor. Filhos. Presentes de Deus. Esposa. Guerreira que luta conosco. Um minuto com Deus. Para o senhor falar o que o senhor quiser com ele. O que seria? Eu falaria, Senhor, dá a mim, a minha família, muita saúde, paz e poder do teu espírito para a gente sempre avançar. Inimigo. O diabo. Acabou! Palmas pra ele, produção! Passou! Ele só sabonetou na ilha! Na ilha ele deu uma sabonetada ali, mas eu vou perdoar ele dessa vez! Pastor, gratidão por o senhor ter vindo aqui. Eu que agradeço, é uma honra tê-lo aqui, amém. Receber o senhor. O senhor tem um, é nosso amigo, o senhor é o nosso pai espiritual, o senhor nos acompanhou ainda. Conosco. Né, o pastor, eu não canso de, né, todas as vezes, às vezes eu posso até ser chata, mas eu vou falar, né, do amor. Mexeu com ele, mexeu comigo, tá? E se eu souber, eu vou pra treta mesmo, eu falo mesmo, então não mexa com o pastor Anderson. São só 20 anos. Não, são só 20 anos, então não mexa com ele, porque ele é bonzinho, eu não, tá? Lembro do Gabriel magrinho. Né? Oh, receba! Preciso melhorar não, pastor. Receba! Que Deus abençoe, pastor. Amém. Que o Joshua venha aí com muita saúde. Amém, vai dar tudo certo em Eu nome creio. De Jesus, Amém. Tá? Produção, para sábado nós temos alguém?
Tô tentando falar com o pastor Paulo Bontempo. Ah, pastor Paulo Bontempo, atende o produção, por favor. O Paulo é uma benção, ele tem experiência missionária. Ele já foi missionário na Grécia. E logo, lógico, ele é missionário, atende nós aí. É uma benção. Atende nós aí, pastor, dessa moral. E lógico que o profeta vai encerrar, né? Então nós vamos pedir ao Senhor que o Senhor ore, né, por nós, que eu sei que o Senhor já ora, né, o Senhor já está conosco. Ele só ficou longe, viu, gente, mas ele continua, né, fazendo parte da nossa vida, ele é nosso amigo e nós vamos lá vê-lo, ele vem aqui. E porque amor é isso, né? E a modernidade, ela tem o seu lado bom. Tem. Por exemplo, há 50 anos atrás, a comunicação era por uma carta escrita. Exatamente. Levava dias para chegar, dependendo da distância. E hoje nós temos, a nossa mão aqui, o WhatsApp. É o WhatsApp. Pode conversar. Às vezes ele demora um pouquinho, mas a gente entende isso, né, produção? A gente entende que mas esse é muito ovelha. Mas sabe o que acontece? Isso é que são várias mensagens. Só que quando é algo assim que precisa de falar logo, aí pega aquela mensagem e... coloca aí eu novamente, assim, que aí ela vai pra cima. Pastor, você esqueceu das suas ovelhas? Eu tô aqui, faz favor. Tá me abandonando? Eu já falo, eu já mando essa. Pastor, Deus abençoe. Nós amamos amém, você, querida, amamos a Paro, né, pastora? Amém. Amamos os seus filhos, que Deus amém. Dê poderosamente bênção, sem medida. A beijo para as irmãs lá de Paranhos. Vamos aguardar vocês lá. Em nome de Jesus, nós vamos voltar lá. Permitindo Deus, será uma alegria ter vocês conosco. Amém. Então vamos orar. Vamos clamar ao Senhor neste momento. Maravilhoso e soberano Pai Celestial. Nós aqui estamos neste momento, Senhor. No findar de mais este dia, nós queremos te engrandecer, te exaltar e declarar que tu és digno de toda honra, toda glória e todo o louvor. Pai Celestial, nós nesse momento declaramos também a nossa dependência de ti. Nós somos dependentes da tua graça, da tua benignidade para com a nossa vida. Ó, eterno Deus, eu lhe clamo nesse momento, em favor de meus amigos amados, o Marcelo, a Vânia, o Gabriel, o Rafael. Eu lhe peço, Senhor, que estenda a tua mão de poder e venha a abençoar a vida deles. Venha guardar eles de todo o mal. E venha manifestar sobre a vida deles a tua benignidade. Eu oro também, Senhor, em favor desse irmão, desta irmã, que estiverem ouvindo esta oração. Senhor, ajuda. Tu sabes o que esta vida necessita de receber das tuas santas mãos. Ó Pai eterno, operando, Senhor, quem o impedirá? Eu lhe peço, Senhor, que venha agir maravilhosamente, que venha a operar obras maravilhosas nesta vida. Aquele que está enfermo, quer seja enfermidade física ou enfermidade na alma, no poderoso nome de Jesus, queima esta enfermidade. Derranda suriambanda shura makanda la macheia. Uri blastomande comanai, Deus de poder. Toca do alto da cabeça a planta dos pés e cura aquele que está enfermo. Senhor, esta família que está em guerra, tenha misericórdia, Senhor. Eu lhe peço a Deus que venha mover. Deus vivo e majestoso, eu creio na manifestação da
tua benignidade, andebaia como a cheia. Ó Deus, eu clamo em favor desta vida e desta família, lhe pedindo que derrame das tuas bênçãos e guarde de todo mal. Nós oramos te exaltando e crendo na bênção e na vitória, no poderoso nome de Jesus. Amém. Amém, Jesus. E amém. Deus abençoe. Até sábado que vem, né? Quem sabe o pastor aí atende nós, né? E vem falar com a gente. Beijo pra vocês. Até sábado. Esse hino é homenagem ao pastor. Esse hino é pro pastor Anderson. Muito obrigado. Deus abençoe. Apesar das feridas, apesar das decepções, eu te chamei. Eu te chamei. Apesar do passado, apesar das desilusões, eu te chamei. Eu te chamei. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar para salvar. Enquanto eu te uso, eu cuido de tudo que te faz chorar. Deixa eu te usar para curar. Deixa eu te usar. Te chamo.